Estamos a 41 milhas. 41 milhas de Pau dos Ferros.
É bonito, não é, pessoal? Quem ficou até o final do vídeo tá vendo essas imagens surpreendentes aqui. Aconselho, pessoal, todos vocês quando virem os nossos vídeos, às vezes pode ser que no nosso vídeo no meio, no intermediários, não esteja tão bom, com muitas novidades, mas fiquem até o final, porque às vezes no final tem uma coisa boa, uma coisa legal, né, pra ver. Então é super interessante ficar até o final. Olha. Livre, papal uniforme, gelina uniforme, magnética 243, está no través de Itaú, procedente Abramar, que é Andetino, que é até Aquilo Juliette, mantendo nível 105, estimando pouso em Pau dos Ferros 20, alguma aeronave para coordenar em Pau dos Ferros com Índia Lima uniforme? Estamos coordenando aqui na frente, eu posso mais forte do que o aeronave. Estamos coordenando aqui para Pau dos Ferros, pessoal. Olha que super. Isso está livre, ok? Encerrar esse vídeo por aqui, pessoal. Acompanhe aí agora, o próximo vídeo é aproximação e pouso em Pau dos Ferros. Um grande abraço a todos e fiquem com Deus.